mostrar um pouquinho do estúdio para vocês, como tá ficando. Eu sei que não dá para ter muita noção dele ainda completo, porque só eu e meu marido que estamos trabalhando nele, então tá muito complicado. É muito trabalho, muita coisa para fazer ainda. Mas para quem não tinha nada pronto, para o que surgiu do nada, olha aí o tamanho que ele já tá ficando. Vendo? Essa aqui é a lateral no nosso estúdio. Ele fica em cima da nossa casa. Então, aqui, ó. Eu vou passar por ela à frente. Não, vocês não reparem na bagunça ainda, tá? Muito bagunçado. Deixa eu mostrar aqui a entrada da nossa casa. Como eu tava falando pra vocês, ele fica em cima da nossa casa. Ainda tem que arrumar aqui o primeiro vitrô na lateral. A gente tem que cortar esse pedacinho aqui, ó, essa sobra, né? Aí vem saindo aqui. Olha o espaço dele. Vamos ver se a gente dá, se tem como mostrar o tamanho dele, né? Tá quase em ponto de laje. Só falta erguer um pouquinho mais essa parede aqui lateral. Coluninhas que meu amor fez aqui para aumentar a parede. Olha o funcionário aí trabalhando. Levou um tombo do andaime esses dias. Mandei ficar de folga, mas não quis. Tá trabalhando de novo. Dá um oi aqui pra câmera. Bom dia. Esse é o meu único funcionário. Eu sou funcionária dele. Tem muita bagunça aqui ainda, pode ser que não dê pra entender muita coisa. Mas, olha, aqui é o andaime onde eu tiro as minhas fotinhas. Nós estamos com 5 metros e 15, acho, de altura. É, acho que isso. Essa parede já está em ponto de laje. Né? Já está no ponto de pôr a viga pra colocar a laje. Essa aqui ainda não, falta um pouquinho, umas 4 fileiras para terminar, tá? Aqui nós vamos chapiscar ainda ali, né? Arrumar aquela parede, que ainda não ficou pronta. Essas paredes aqui, elas já estão um pouquinho melhores, né? Aqui é o vitrô do fundo do estúdio. Muita bagunça, a gente me perdoa, não dá pra mostrar direitinho, mas quando a gente tirar a bagunça vai ficar melhor pra entender. Aqui também nessa parede do fundo ainda falta umas 4, 5 fileiras. Aqui vai ser o nosso banheiro. E em cima vai ser o local onde a gente vai guardar tatames, essas coisas assim. Aqui nós vamos ter o mezanino. E embaixo vai ser a nossa cozinha. Esse é o nosso espaço. Nós vamos ter 18 metros de comprimento e 5 metros e 15 de altura. Os nossos alunos. Gente, espero que tenha conseguido passar um pouquinho do nosso trabalho, do nosso curso para vocês. Espero que vocês tenham entendido o que a gente está fazendo aqui. E quando tá com a bagunça assim, ainda não dá pra entender, né? Mas esses pontaletes, esses caibros, um monte de restos de madeira, nós vamos usar tudo nos escoramentos da laje, né? Escoramentos de outras coisas pra fazer andames, então é meio complicado, né? Jogar fora só agora, nós vamos fazer, não tem como. Mas só pra vocês terem uma ideia de como tá ficando a altura, que a gente já fez e tem ainda falta fazer. Pra quem tá acompanhando os nossos álbuns aí, tá vendo através das fotos, mas pelas fotos não dá pra ter muita noção, né? Mas aqui já dá pra entender um pouquinho melhor como tá ficando o estúdio. Nossa, acabei de bater o pé na viga. Bom, é isso. Dentro de mais uma semana ou duas, no máximo, nós vamos estar
já em ponto de laje, totalmente ponto de laje, e vamos começar a fazer trabalho de encher. De encher a laje e fazer o restante do acabamento.